Fala pessoal, beleza? Aqui é Truth Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo eu vou falar sobre um assunto muito importante que muitas vezes, como você agir quando o pessoal sabe que você praticar algum arte marcial, no meu caso, tipo jiu-jitsu, mas muitas pessoas sabem que você praticar arte marcial e muitas vezes chegam lá, ficam te provocando, ficam tentando te tirar do sério pra tu, muitas vezes, tipo, bater nelas, fazer alguma coisa nelas, entendeu? Então, tipo, nesse vídeo hoje eu vou falar como você deve reagir quando encontrar pessoas desse tipo. Tá bom? Então, se liga aí na sequência. Pessoal, nessas situações, lógico, assim eu vou falar o que eu acho certo. Você pode pensar diferente a respeito. Mas o que eu acho certo, primeiro ponto, tentar resolver no diálogo, certo? Antes de chegar nas vias de fato. Por quê? Depois que tem o confronto, é muito complicado, entendeu? Então, tipo, você tem que tentar apaziguar, mas conversando com o cara. Tipo, se ele tá muito alvoroçado, você pensa, não, pô, para aí, não sei o quê, vamos conversar. Tentar resolver conversando na palavra, né? Para não chegar realmente num contato físico, numa briga. Porque aí pode dar inúmeras coisas erradas. Então, tipo, tem que evitar ao máximo chegar nas vias de fato. Tem que tentar dialogar, conversar, perguntar o que é que pode fazer para, pô, cada um sair bem da discussão. Então, cada um não se ter ofendido e não chegar realmente precisar brigar. Então, tem que ter sempre esse discernimento para evitar as vias de fato, certo? Tem que tentar resolver na conversa, dialogando. Pessoal, o segundo ponto é assim, tipo, beleza, você tá conversando com um cara, sempre tenta deixar tuas mãos na altura do teu peito. Tipo, tem que ser fixo aqui, conversando com o cara, até pedindo gestualmente ele se acalmar, com a mão espalmada assim, aberta. Porque muitas vezes, se o cara tenta, tipo, beleza, vocês estão conversando, mas você nunca sabe, o cara pode do nada tentar dar um soco em tu, dá um tapa em tu, e tu com a mão aqui, tu tendo o reflexo da arte marcial, já consegue desviar, impedir teu rosto, entendeu? Tu com a mão aqui embaixo, daqui que tu suba com a mão, tu corre e leva a mão no rosto. Então, sempre com a mão aqui, ó, conversando e falando, não, não sei o quê. Até com a mão estendida, muitas vezes no caso. Se o cara tiver muito nervoso, você pode até ficar com a mão aqui, entendeu? Uma atrás, outra mão aqui. Porque aí qualquer agressão que ele tentar fazer contra você consegue se defender mais fácil. E muitas vezes até mediu a distância, né? Quando ficar não tão perto de você. Porque tipo, esse tipo de discussão, você tem que deixar o cara o mais longe de você possível. Mas enfim, sempre tentar deixar a mão aqui, ó, na altura do peito. Pra qualquer agressão que ele te fizer, você já conseguir defender mais fácil. Porque a mão aqui embaixo, olha o tempo que eu levo pra subir a mão. E a mão aqui não, já tô pronto. Pessoal, a gente chegou num ponto aqui também que é muito importante. Ó, se numa discussão, eu falo por mim, como exemplo. Se o cara tiver só, tipo, me xingando, falando alguma coisa, cara, eu vou fingir que ele não existe, entendeu? Vou sair do lugar, vou sair de onde ele tá, dependendo da região que a gente tiver, né? Se tiver num bar, numa coisa, você sai do local, certo? Mas tem muitas vezes, você tentar o máximo ignorar esse cara, mas ele sempre tá lá, atrás de você, falando merda, xingando. E muitas vezes, tipo, vamos supor, eu nunca vou agredir o cara. Se, pô, o cara pode estar me xingando, eu vou dar um burro nele. Não. Quem pratica arte marcial sabe, tipo, a gente deve evitar ao máximo as vias de fato, né? A briga, a luta. Luta não, essa é uma briga mesmo. Mas, tipo, se realmente o cara, tipo, vamos supor, se ele me dá um empurrão, ele já tá invadindo minha área de espaço. Cara, se você não fazer nada comigo, não tocar em mim, só falar besteira perto de mim, eu não vou ligar, vou sair de perto. Mas se você for atrás de mim, continuar a me empurrar, cara, no momento que você entra no meu espaço, você está me dando permissão para te agredir também. Então, tipo, não dá empurrão. Eu vou me defender, entendeu? E se você me der um soco, eu vou me defender na sequência. Porque realmente você só está se defendendo. Você foi agredido e está se defendendo, mobilizando o cara para acessar aquela confusão, entendeu? Então, muitas vezes, não é raro você se defender. Uma coisa é você te procurar a briga, chegar no cara, dar um soco no cara, dar uma queda no cara. Jogar o cara de cabeça no chão. Outra coisa é tipo, você tá aqui, o cara te dá um empurrão, te dá um soco, você vai só se defender. Entendeu? Então, tipo, esse é um dos princípios da arte marcial, é a defesa. Você não vai usar a arte marcial pra bater nos outros, agredir os outros do nada. Agora, se alguém te agredir, você consegue se defender usando o seu conhecimento da arte marcial. Então, pessoal, resumindo, tipo, o que eu acho que a arte marcial preza é você não sair brigando. Tem muita gente que, tipo, aprende um arte marcial, o próprio jiu-jitsu, boxe, muay thai, pra ir pra seja arrumar confusão, brigar. Cara, isso é totalmente errado. Eu não sou a favor disso. Arte marcial não é isso.
Agora, se você tá lá num canto, e a pessoa vem, te provoca, te bate, te agride, cara, se você tem um conhecimento para se defender, tem que usar. Depois você tá se defendendo, salvando sua vida. Então, às vezes a pessoa te saca uma faca, uma coisa, vai te matar, e aí? Você tem um arco marcial, lógico, não é que 100% garantido, você vai se safar, mas pô, você tem uma grande chance de conseguir se defender e preservar a sua vida. Então, tem que ficar ligado nisso, certo, pessoal? Então, espero ter gostado do vídeo. Lembrando, todas as minhas redes sociais estão aqui, ó, Instagram, Facebook. Tem coisa que eu posto lá que eu não posto aqui sobre o dia a dia do jiu-jitsu. E também todos os patrocinadores que apareceram aí durante o vídeo, tá aqui na descrição. Vai lá, segue eles. Seguindo eles, vocês estão me ajudando, tá bom? E também, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, muito importante, também fortalece muito aqui o canal. Tá certo? Tamo junto. Os. If I want it, gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a